potencial do MO é um trabalho em equipe. Qual é o comprometimento e a motivação das pessoas? A identificação de cada funcionário, de cada colaborador com o projeto, com o time e com a empresa. Tratamos o nosso cliente com muito carinho e atenção. Agilidade e capacidade de execução de tarefas urgentes. Nós trabalhamos num ambiente motivante e temos o cliente como nosso parceiro. Energia e agilidade na solução dos problemas dos nossos clientes. É flexibilidade diante da necessidade do cliente. É o nosso time. A galera tem a pegada, a galera é comprometida, competente, com muita energia. Esse é o nosso potencial. Então, o processo é competência. Todas as coisas que ela, os serviços que ela oferece, ela tem uma garantia muito forte de resultado. Sendo muito transparente em tudo que ela faz. Melhoria constante e qualidade. Companheirismo e atitude. Comprometimento com o cliente. Conhecimento e planejamento. Agilidade e dinamismo. Atendimento de qualidade e excelência de resultado. Agilidade. Qual o diferencial do melhor? É nós.